Olha aí, Escola Comunitária Nossa Senhora das Graças. Os alunos vêm trazendo aqui a escola, o nome da escola, homenagens a pessoas que passaram e deixaram saudade, o professor Zeca. É, tema da inclusão entre o ideal e o real. Realmente a inclusão sendo trabalhada de várias maneiras, né? Como a gente pode observar. E a criançada, ei, tranquilo? Muito bem, aqui a gente traz as leis também, né? A Escola Comunitária Maria das Graças, falando da importância do respeito às leis e aqui trabalhando o autismo. É uma outra deficiência que as escolas também estão abrigando e oferecendo uma estrutura diferenciada para poder atender também as pessoas com autismo. E aí eu aqui é. Olha aí, inclusão começa com o coração. Olha aí, Escola Maria das Graças, Nossa Senhora das Graças. Ali a gente vê as autoridades, pessoas da comunidade participando. Destacar aqui, tentar conversar aqui com alguém. Olá, tô vendo aí que você tá, trouxe a neném no colo. É importante? Você vem todo ano assistir? Não, tá com 2 anos já. 2 anos já. Qual o seu nome? Helena. Helena. E a Helena vem com a nenenzinha. Ou seja, é importante esse incentivo a criança já gostar de valorizar o país. É. Você sempre. Você desfilou no seu período de escola? Sim. É. Aí então. Por que vem prestigiar? Pode dizer? É bonito, né? Legal, obrigado. Valeu, valeu. Olha aí. E aí, dá um tchauzinho. Aí, muito bem. E a senhora? Mãe delas aí? Hã? É a mãe do peço das meninas? Qual o nome da senhora? Dinalva. Dona Dinalva. É. Dona Dinalva, por que a senhora vem prestigiar o desfile? É porque eu acho muito bonito. É bonito, né? É, bonito. Tá certo. Incentiva até os meninos também, né? A continuar essa tradição aí, né? Muito bem, obrigado, viu? Valeu. E agora a Escola Santos Dumont vem passando aqui. Olha aí, Escola Santos Dumont. E ali os meninos vêm com réplicas. Réplicas de aviões feitos de papel. Olha só que legal. Olha só. Olha aí, muito, muito bonito. Para homenagear Santos Dumont, que é conhecido como a pessoa que colocou o avião no ar pelo Brasil. Olha aí, construindo o saber rumo à cidadania. Olha só, vou mostrar esse avião. Olha só esse avião, que legal. Foi você que fez? Não, né? Legal. Muito bom. A homenagem aí também a Santos Dumont. E aqui a gente tem a parte da inclusão, né? Olha só, tem até uma coreografia. Tem até uma coreografia aqui que as meninas estão fazendo da Escola Santos Dumont para demonstrar o quanto é importante praticar a inclusão nas escolas. Campo das autoridades, nós temos prefeitos, secretários municipais, vereadores e aqui as mães participando, mostrando o quanto é importante valorizar. E ali a gente vê nós temos os alunos exibindo os troféus conquistados nos jogos escolares.